Então, eu queria, em primeiro lugar, me ater ao conteúdo do debate que vamos fazer, porque eu vi muito conteúdo mais ideológico, mas sem entrar no conteúdo real do que se pretende mudar. E mudanças precisam ser feitas. É evidente que, da forma que está funcionando a Secretaria de Meio Ambiente, nós não estamos satisfeitos. Minas Gerais, para se ter uma ideia, é pentacampeã em desmatamento da Mata Atlântica. Os nossos rios estão secando, os pivôs para irrigação funcionam quase que sem necessidade sequer de licença. Outro dia eu fui ao noroeste de Minas fazer uma audiência pública porque os latifundiários, as empresas agrícolas, estão fazendo barragens, e nessas barragens são feitas para irrigação, para pivô central. Quando chega na agricultura familiar mais abaixo um pouco da linha da água, já não tem mais água para os pequenos produtores, para assentamento de reforma agrária. Os licenciamentos, então, são dados a partir dos mais poderosos, e aqueles que têm pouco, não se sabe como fica. Então, é óbvio, eu não posso concordar, que as coisas têm que permanecer como se encontram. É obrigatoriedade de quem ganhou as eleições agora propor mudanças e realizar o debate acerca das mudanças. E o melhor lugar de realizar o debate é aqui na Assembleia Legislativa, por isso o projeto veio para cá. Tivesse o governador aprovado uma lei delegada e passasse a legislar com ela, talvez nós não tivéssemos esse debate, sequer crítica nós teríamos, porque as pessoas nem saberiam. Só para vocês terem uma ideia, só o governador Aécio Neves fez 200 leis delegadas. Quantas terá sido para o meio ambiente? Ninguém tem a obrigação de saber, porque não veio a debate, nem nós, deputados, sabemos quantas foram feitas para alterar as questões ambientais e o que piorou em relação a isso. Então, a primeira ponderação que eu faria é aqueles que estão comparando o projeto a um ato institucional número 5, ter mais cautela na crítica, porque o ato institucional número 5 eram, sim, se for fazer uma comparação desse tipo, as leis delegadas, que sequer passavam por aqui para um debate. Por isso, eu vou preferir discutir alguns conteúdos, porque senão fica no conteúdo da disputa ideológica. Algumas eu não concordo. Tem gente que veio aqui fazer algum tipo de crítica, que tem também uma linha ideológica disso. E não estou dizendo que não tenha que ter, mas parte de uma crítica ideológica e não uma crítica ao conteúdo. Então, vamos lá. O problema do regime de urgência. Eu diria para vocês o seguinte, a intenção é que a gente possa votar isso esse ano. E eu acho que, se nós passarmos deste ano, fica difícil de aprovar, a partir do ano que vem, modificações importantes. Precisa e é necessário regime de urgência? Eu creio que, se nós tivermos, entre os deputados, uma vontade, me parece que há na casa, de aprovarmos até o fim do ano, urgência ou não, pouco altera em relação ao trâmite do projeto. Então, por mim, se for pressuposto para ampliar o debate, retirar o regime de urgência, não há problema nenhum. Mas, sendo sincero com vocês, eu acho que nós não devemos passar desse ano, portanto, de dezembro, a aprovação do projeto, e teríamos um prazo para fazer o debate. Então, Arantes, se é por regime de urgência ou não, para mim pouco importa, porque depois de feito um certo consenso na casa, isso vai rápido. O problema é chegar ao consenso de conteúdo. Então, vamos abster da questão da urgência e estabelecer um prazo. Nós podemos votar isso em dezembro, até antes de terminar, portanto, este ano legislativo, nós teríamos como meta a aprovação do projeto e ampliar o debate com a sociedade em torno dele. É o que eu proporia como um pacto que nós fizéssemos com a sociedade civil também, de aumentarmos a participação, o debate, mas com vamos dizer assim, previamente, uma data estabelecida de votação esse ano do projeto. Segundo, Copan. Muitos estão dizendo que o projeto retira poderes do Copan. Em termos, né? Vamos também relativizar. Por exemplo, nós estamos voltando com as câmaras técnicas para o Copan. Isso dá mais poder ao Copan. Nós estamos submetendo o Copan ao Conselho de Desenvolvimento, que está aqui na casa, um conselho bem mais ampliado do que era o conselho que existia,
que estarão submetidos a ele várias questões importantes a esse conselho, não apenas ao secretário, mas a um conselho que participa da sociedade civil. Então, essa é a segunda questão que eu queria chamar a atenção. Há um fortalecimento do COPAN em vários aspectos, como disse o deputado Sávio Souza Cruz. Bem, tem críticas de que o COPAN está perdendo o seu poder deliberativo e recursivo. Essa é uma questão que há uma emenda da deputada Marília Campos que eu sou favorável. Vamos ampliar o debate entre os deputados e deputadas, dando ao COPAN um caráter deliberativo, mas recursivo também em relação a outros projetos que não necessariamente tinham que ser licenciados pelo COPAN. Há licenciamento de outra forma, o COPAN pode ser uma instância deliberativa e também com poder recursivo. Uma outra questão em relação ao COPAN. O COPAN hoje, no meu entendimento, é antidemocrático. Ele tem poucas entidades ligadas aos trabalhadores. Se eu não me engano, foi feito através de decreto, não foi lei, não. Foi decreto. Aliás, tudo que veio, me permita uma crítica nesse sentido, do outro governo, não tinha nada democrático. Foram feitos ou com leis delegadas ou decretos, etc. Nós podemos estabelecer com o governo uma amplitude do COPAN que ele possa ser ampliado do ponto de vista de ser democratizado, mesmo que isso seja por decreto. Aliás, não acho difícil ser feito isso, não, porque mais antidemocrático está o COPAN, é difícil. Dificilmente nós conseguimos pensar algo mais antidemocrático que é o funcionamento do COPAN hoje. Então, nós podemos estabelecer o que seriam, por exemplo, participação de entidades, etc., que democratizasse o COPAN. Não há problema em relação a isso pela discussão que nós estamos tendo e que eu vi o governo colocar. Então, fortalecer o COPAN, eu acho que passaria por este poder deliberativo recursivo e, ao mesmo tempo, garantir ao COPAN as câmaras técnicas que já estão no projeto e, ao mesmo tempo, garantir também uma composição mais democrática no COPAN. Terceira questão, eu estou colocando os conteúdos que eu vi de crítica, tirando as críticas ideológicas, que essa a gente tem muita divergência, colocando as críticas mais de conteúdo no projeto. A questão da Polícia Militar e do Corpo Bombeiro. O que eu conversei com o deputado Sávio Souza Cruz é que a avaliação jurídica que eles têm hoje, e por isso o projeto foi colocado, não é para tirar o poder de polícia ambiental, bem porque todos concordam com ela, ele é fundamental. Mas era no sentido da Polícia Militar não ser necessariamente ligada a isso, até para que ela possa ter convênios que eles consideram que estaria, assim da forma que está, ilegal, porque estaria fazendo convênio de alguém que já é de dentro do sistema do SISEMA. O comandante está dizendo ali que a interpretação jurídica da corporação é outra, é que precisaria de ter exatamente para ter os convênios. Se é essa discussão, não vejo problema em fazermos o debate. Então, foram os três pontos que eu vi com características mais de conteúdo. A questão do COPAN, tanto na sua composição quanto a composição do COPAN e também as suas funções. A questão relativa à polícia ambiental, corpo bombeiro e polícia, também não vejo problema. São os três questões colocadas. Regime de urgência, eu repito, eu acho que nós precisamos fazer essas modificações esse ano.